Fala pessoal, sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo do canal. Com essa sériezinha para iniciantes no mercado financeiro, vou mostrar para vocês aqui como é fácil você investir em ações. Você que não tem tempo, você que está perdido aí, é, colocando seu dinheiro na poupança, colocando seu dinheiro em lugares onde não, não tem rentabilidade alguma. Usa aí também outros investimentos que o mercado que fica lá o dinheiro parado e você não praticamente não tem rentabilidade. Quando você faz conta, né, você percebe que, por exemplo, numa poupança, é, hoje, né, 2022, é, 3 do, do 3 de 2022, se a gente fazer uma conta de poupança, se você investir 10 mil reais, é, parado lá na poupança para render, você vai perceber que ao longo aí de seus 10, 10, 12 meses, um ano, você teria uma rentabilidade próxima de R$90,00 com 10 mil reais, tá? Óbvio que teria, é, ia aumentando um pouquinho todo mês e poderia chegar até R$100,00 em um ano, com R$10.000 investido. É por isso que às vezes você desanima com esse tipo de investimento. E você não vê outras possibilidades de investir de forma segura. Lembrando que é, esse mercado aqui é um mercado de risco. Né? Quando a gente trabalha com, com ações, a gente está falando da renda variável. Só que tudo que tem risco também tem um potencial de lucro muito maior. tá? Por exemplo, você vai render na poupança aí quase nada. E aqui você tem a possibilidade o que eu vou te mostrar sozinho, independente de, de gerente de banco, independente de opinião de pessoas, independente de qualquer coisa. Você vem sozinho, abriu sua conta lá na Nova Futura. Você vem aqui no seu, essa aqui é a sua página de, de da sua conta quando você abrir sua conta. Aqui vai estar teu nome. Aqui vai estar o só no seu número da tua conta. Aqui vai estar o número da tua conta, da tua agência, tá? Vai estar tudo discriminado aqui. Tudo que você tem investido vai estar aqui, tá? Tudo certinho que você tem investido. E aí você vai aprender bem fácil, bem tranquilo, você vai aprender a usufruir dessas plataformas. É onde você vai conseguir sozinho, independente, abrir a sua conta e investir sozinho, sem precisar da ajuda de ninguém. Por quê? A Nova Futura, ela é uma das campeões aí no ranking de carteira do Brasil. A tá? todo ano ela está entre os primeiros, se não a primeira toda vez, tá? Da Exame e tal. Isso é público, né? Uma carteira pública, tal. E as pessoas têm não têm esse conhecimento sobre esse fato. E aí você fica investindo em um monte de coisa que não dá resultado, cai em pirâmide financeira, é, cai na conversa do amigo seu que ganha um monte de dinheiro. Cara, se o cara ganha um monte de dinheiro, para que, que ele precisa do seu dinheiro? Se o cara tem uma estratégia muito top, por que, que ele precisa do seu dinheiro? Eu, você nunca vai me ver pedindo dinheiro para ninguém aqui. Não, eu vou fazer um aqui eu juntar uma galera. Não, eu não vou. Sabe por quê? Porque eu já ganho bastante dinheiro. Então eu vou te ensinar aqui qual que é o caminho para você. Às vezes tem muito dinheiro parado, tá com o dinheiro ali não sabe o que fazer, você cai em golpe, cai em pirâmide, cai em tudo que é coisa, mas você não bota o seu dinheiro ali para trabalhar para você e você vai observar isso aí, né? observar esse dinheiro crescer, observar esse dinheiro se movimentar ali. Aqui é o seguinte: quando você abre conta na nova futura, tá? vou explicar o caminho aqui para você fazer sozinho sem precisar de ninguém. Você vai vir aqui ó investimentos. Tá? investimentos esse ponto aqui ó investimentos tá bem aqui ó. você vai clicar aqui e você vai abrir essa aba e eu vou te mostrar onde você vai investir sozinho sem precisar de ninguém entendendo tudo que você tem que fazer óbvio que aqui embaixo se você quiser treinar um pouco e ter sua plataforma observar os seus investimentos no e tem um é um custinho existe um custinho só que se você quiser ter uma plataforma boa tem a Profit Chart Pro aqui atrás aqui embaixo ó. é só clicar você contrata uma plataforma mensal de qualidade e acompanha seus investimentos inclusive treina em simulador replay outros tipos de investimento onde você consegue operar e acompanhar tudo isso pelo seu celular tá? se bem que quando você compra tudo isso aí você vai acompanhar aqui no, celu, no, no no seu as movimentações pela sua conta e também pelo Home broker da corretora tá é só clicar aqui ó, Home broker da corretora você clica aqui ó, aqui em cima só clicar você vai saber todas as ações que você tem o que, qual como está a sua carteira e tudo mais sem precisar de contratar plataforma. Mas vamos a, a esse tipo de investimento que está disponível aqui e as pessoas desconhecem. E acabam né, caindo em, em muita coisa aí, que você vai comprar ação barata e é tudo, tudo lindo, né? Só que aqui está tudo de graça e você, às vezes, não sabe esse caminho. Tá? Então, vou clicar aqui. Quando você clicar nesse link, ele vai te jogar aqui na aba de investimentos, onde você vai se deparar com essa situação aqui, ó. Você vai ver escrito aqui carteira recomendada, bem aqui, ó. Carteira recomendada. Então, você vai clicar em cima desse desse carteira recomendada, ele vai te guiar para as carteiras recomendadas que a corretora e os analistas e os responsáveis todos ali, os economistas, eles fazem uma cesta de carteiras Onde eles disponibilizam para você que não sabe nada, simplesmente vir e investir. Tá? Vou clicar lá e a gente vai entrar na carteira recomendada. Quando você clica na aba da carteira recomendada, aqui em cima você vai verificar aqui, ó, carteira mensal, a primeira opção, carteira semanal, e a carteira de dividendos, tá? O que seria isso? Essas são as carteiras que o pessoal escolheu né, para você para comprar durante o mês, durante a semana e para você ter dividendos pingando na sua conta todos os meses. Então, como que você faz para usar isso aí? Você vai aqui, ó, as empresas que estão aqui são essas, tá? É, tem os tickets dela aqui, ó, das empresas, tudo, certo? Você pode conferir. Quando você já estuda tem sua plataforma, você pode estudar se você tem um estudo e tal dessas empresas, você pode estudar lá ver tudo certinho. Mas aqui ela já está balanceada de uma forma tão simples de você operar que é só você clicar nesse botão aqui, ó, li ou sente de acordo com os termos de adesão. Você vai ler os termos de adesão aqui tudo certinho, tá? Você clica lá, ó, termos de adesão, tá? É, aí você vê lá. Ó, é, pelo presente e tal, é um contrato, né? Que você vai ler, tal, tá tudo discriminadinho, como que funciona a carteira, tal, tá explicando tudo aqui, tá tudo certinho, nova futura, pá, beleza. Leu lá, você vai clicar, li, estou ciente, e aqui no botão aí embaixo, de forma bem simples, tranquila, simplesmente você vem e clica. Você automaticamente, você não vai precisar ir na plataforma e clicar uma a uma dessas ações, é, balancear tudo elas lá. Simplesmente você vai clicar e já vai estar tá balanceado 12% de um, 10% da outra, 15% da outra, tudo de acordo com o, que o pessoal já já entendeu ser a melhor forma para você fazer o, a sua carteira durante o mês, tá? Dentro dessa, por exemplo, só um exemplo dessa carteira, ela já está balanceada aqui em setor de mineração, siderurgia, metalúrgica, agropecuária, serviços médicos, petróleo, construção civil, então ela é balanceada aí para para você ter uma rentabilidade legal numa carteira durante o mês. O ideal sempre, ó, a carteira mensal e carteira de dividendos são atualizadas no primeiro dia do mês vigente e a carteira semanal é no primeiro dia da semana vigente. Tá aqui, ó, tudo discriminado, é super simples de ver. Então vai estar aqui ó. então todo dia primeiro, o trabalho que você vai ter para investir vai ser você abrir aqui durante cinco minutos do seu tempo, todo dia primeiro, todo começo do mês, do útil, né? todo dia do primeiro dia útil ou toda semana que se você fazer investimentos toda semana e clicar nos seus cinco minutos. Não tem desculpa para falar que você não tem tempo, na verdade você, Tá com a ferramenta na mão, tá? É só chegar aqui, clicar, escolher. Só que tem um detalhe. Vamos lá para o investir agora. Aí eu vou clicar aqui e no investir agora. Entrar nesse, nesse ponto aqui, você vai ver o que está disponível aqui para você investir. Tá? Ele vai ter o valor que você tem na conta. Só um detalhe: o valor mínimo para fazer, usar essa ferramenta. São 5 mil reais. E o valor máximo, tá? Não adianta você ter lá 5, 10 milhões lá que não vai. 1 um milhão, é, 900 mil, 600 reais. Ah, eu tenho 600 mil parado. Não dá. O valor máximo para esse tipo de situação é 300 mil reais. Então você tem um teto aqui de 300 mil reais, é o máximo que você vai conseguir fazer esse investimento. tá Não vai passar disso. E você tem o um mínimo. Aqui de 5 mil reais Para os meus traders Que estão comigo todo dia na sala Ganhando dinheiro ali no EAD né? Quem não está ainda é www.shaketraderpro.com.br Você começa a acumular capital E você não sabe ainda investir em ações tal. Aqui é um dos caminhos Para você Além do dinheiro que você pode estar tá investindo Fazendo um day trade em ações Ou fazendo outro tipo de investimento em ações Ou em opções e tudo mais Depois você vai aprendendo Aqui está um caminho para uma pessoa leiga do absoluto zero vir aqui e insira o valor a ser aplicado. É só puxar essa bolinha aqui que aparece aqui, ó. É só puxar para o lado e você vai aumentando. 5, 10, 15, 20, 25 até ou. O quanto que você quer de acordo com a tua conta. Por exemplo, você tem 700 mil disponível aqui. Você só pode ir até 300. Mas você não quer investir 300, quer investir 100 mil reais para experimentar. Não, não, eu quero investir 5 mil reais, só o, só o mínimo. Não, eu quero só para ver como que é. Não, eu vou investir aqui 15 mil reais, porque eu gostei, eu já fiz uma semana, eu vou investir para experimentar. Não, na próxima semana eu vou investir mais. Ou na próxima semana eu vou investir todo o meu dinheiro que eu tenho aqui, tá? Porque eu achei que foi interessante. Daí toda, todo mês ou toda semana você vai ter o que aquela sua rentabilidade ali e tal é, muito para cima pouco para cima um pouco pouco para baixo pouco para cima ele é variável tá então trata-se de renda variável tá e toda todo mês e toda semana você pode estar tá, com um clique você chega aqui coloca sua assinatura eletrônica você quando abre a conta na corretora você tem uma assinatura eletrônica que você vai criar, você não pode dar ela para ninguém, que você vai inserir ela aqui, é só para, é como se você tivesse assinando e fazendo sua autorização. É normal, todo mundo tem isso aí, tá? Você vai clicar aqui, colocar o valor que você quer, clicar em cima do comprar, acabou, tá feita a sua negociação, tá? Super simples, super tranquilo, e as pessoas desconhecem isso aí. Aqui a, a, as ações já estão é, determinadas, todas ali que, que os analistas verificaram. São ações de empresas boas, são ações conhecidas, tá? são ações que têm potencial de crescimento. Ninguém está para perder dinheiro na bolsa, ainda mais uma corretora que é campeã. Então, isso aqui é uma forma simples e fácil de você que não entende absolutamente nada de investimentos investir seu dinheiro com segurança na bolsa de valores, tá? Você não precisa entender nada de análise, você não precisa entender nada de nada. A única coisa que você precisa é colocar o mínimo de dinheiro ali, e vir e apertar o botão, abrir sua conta e tudo mais, tá? Esse é o caminho para uma pessoa leiga do zero não ser enganada por nenhum especialista, tá? Que quer só empurrar produto, é, que talvez não seja interessante aí para você. Mas para ele é interessante ficar ali te tá, que, você, que você fique girando e fazendo um monte de loucura ali. E compra uma coisa, daqui a pouco já tira e já compra outra. Isso aqui é ou mensal, ou você tem a opção do semanal. Né? Isso aqui você pode comprar no mês e, e depois você pode até segurar essas ações. Se você gostar disso aqui, você encerra essa posição. Mas você começa a formar. Depois você vai aprendendo. Com o tempo você vai aprendendo. Você vai adquirir sua plataforma, aí você vai comprando uma outra ação daqui, você vai acumulando capital para quê? Pensar na sua aposentadoria e tudo mais. Mas isso é um tema do próximos vídeos, próximos vídeos aí eu vou ensinar como vocês é, formam capital e, e crescem, é, ajudam até os filhos de vocês, para quem tem filho, para vocês se aposentarem, para vocês abrirem conta para os filhos. Eu vou fazer um vídeo atrás do outro ensinando passo a passo de forma bem tranquila bem simples como que você faz tudo isso aqui como você usa todas essas ferramentas tá bom acompanhe os vídeos compartilhe com o máximo de pessoas que você puder naquele grupo de WhatsApp tá compartilha lá no Telegram compartilha para todo mundo que você puder porque quê pessoa vai estar junto com você você vai estar no churrasquinho daqui a pouco vai estar falando de ação vai estar vai ser gostoso esse negócio para você Tá? Vai ser normal, vai ser um assunto normal Se todos vocês começarem a entender E começarem a entender como que é a Bolsa de Valores de fato tá? Não seja orgulhoso, não tenha ego Aqui na Bolsa de Valores a gente ganha dinheiro mesmo Mas quanto mais dinheiro a gente ganha Mais a gente se apequena, é por quê? Porque é um negócio gostoso e acho que todo mundo deveria participar Tá bom? Muito obrigado aí por assistir o vídeo Se vocês precisarem de alguma coisa da corretora É só vocês vir aqui, ó Precisa de ajuda, aqui está no canto, o tempo todo. Tá? É só clicar lá, solicitar o que você quer. Ó. O tempo todo eles estão ali, prontos para ajudar e, e qualquer solicitação que você tenha. Tá bom? Tamo junto, abraço! E até a próxima aí, pessoal. Vamos para cima, vamos vencer essa etapa do, da dúvida tá? e botar conhecimento na vida de todo mundo. Um abraço para vocês e segue aí os nossos vídeos aí do YouTube. Obrigado por assistir o vídeo. Um abraço, valeu!